Olá, amigos do canal, muito bem-vindos. Meu nome é Luiz. Hoje nós vamos seguir aqui com o tape deck da Gradiente, um S95. Nós estamos vendo aqui a parte traseira do aparelho, né? E a gente vê já que o equipamento está em muito boas condições. Então, a gente está vendo aqui em detalhes o painel traseiro desse equipamento, que é um tape deck. A gente vai vendo aqui, ó, conexões de áudio. Tem conexão DIN e conexão RCA, entradas e saídas para gravar e reproduzir as suas cassetes, né? Ele tem também aqui a chave de mudança 110-220 volts, né? Então, dependendo da sua região, você vai alterar a voltagem aí para mais adequada. Essa mancha aqui, esse quadradinho, vinha aqui uma identificação, uma plaquetinha do S95 que caiu. É muito comum cair nesse tipo de equipamento, é muito comum. Já tive que colar vários deles, né? E aqui o cabo, esse cabo não é original, porém é um bom cabo, tá muito bem instalado e aqui, ó, é em muito bom estado também. Então, o aparelho não tem assim nenhum tipo de problema para a gente anunciar. Nós estamos vendo aqui a parte traseira pela parte a parte de cima e as laterais. Eu vou fazer as conexões, vou virar, a gente já volta para testar esse aparelho. Virei aqui o tape deck, nós vamos apreciar esse equipamento então pela parte da frente. Um aparelho muito bonito, né? Esse aqui está muito conservado. É um aparelho muito lindo mesmo. A gente às vezes não repara tanto porque ele foi muito comum, né? A gente encontrava com certa facilidade. Então, o comum acaba, né, perdendo um pouco a graça, mas a gente reparando bem nele, né? A gente vê aí os VUs, né, branquinho e vermelho, tem um destaque. Ele todo grafite assim, com esse botão cromado no meio, fica bem legal. Essa tampa é muito charmosa também. A gente tá vendo uma tampa muito bonita, né? Tem a beiradinha para segurar aqui, abre e aparece então o compartimento aí da cassete. A gente já pode ver inclusive ali as cabeças, né? Deixa eu dar uma levantadinha aqui, ó. Polo pressor, tudo, né? É em muito bom estado também, né? A gente vai colocar aqui já em ação, né? A nossa fita de teste aí, ó. A velha fita de teste, é uma fita comum, standard, das mais simples, né? E já com algumas gravações, é uma fita antiga. A gente coloca ela aí, porque se ela gravar bem, a gente não vai ficar com dúvida alguma, tá certo? Então vamos ligar ele aqui, ó. Ligou, o que que ele acende aqui, ó? Os dois VUs, né? Clássicos, muito bonitos mesmo. Bem bacana, né? Vamos preparar a gravação. Antes de preparar a gravação, vamos mostrar com que ele vai tocar hoje. Ele vai tocar com essas caixas de som aqui, ó. Quasar QC500. Quem conhece sabe que é bem legal, né? A gente vai usar também esse receiver da Sony aqui, ó. O pessoal gosta demais, ele faz muito sucesso também. É o 434BS da Sony. Nós vamos usar o nosso amigão aqui, ó, o Pioneer CLD-S104. Ele vai tocar o CD e aqui a outra caixa da Quasar que vai produzir o som aí pra gente, né? Vai reproduzir, na verdade, né? Bem legal então. Conjunto legal para testar esse deck S95. Então a gente vai preparar aqui gravação, pause, né? Rec play. Ele acende ali, ó. Acendeu já. Ele tá preparado para gravar, né? Vamos colocar aqui então uma música. Vamos colocar sem acionar nada. Vamos ver como tá o nível aqui, ó. Pelo menos para não ficar saturado, né? Tá demais, né? Vamos baixar um pouquinho aí, ó. Apesar que é só demonstrativo, né? Mas a gente também não pode deixar ele batendo no vermelho lá, não fica legal, né? Assim acho que dá pra comportar, tá certo? Vamos
vamos voltar a música aqui, ó. Eu vou voltar a música e vou acionar o aqui, ó. Pause. Vamos deixar aqui no zero, né? Pronto. Eu não tinha deixado no zero, agora dá no zero. Ele tá agora gravando, então. E eu vou baixar o volume pra gente poder, então, completar a nossa apresentação aqui o melhor possível, né? Marca gradiente, aqui vem o contador, a gente vai ver o contador tá rodando, tá? Normal, fita rodando também, né? Você pode fazer esse processo com a tampinha fechada, né? Essa tampinha tá muito bonita, algumas ficam um pouquinho amareladas, né? Às vezes tem contato com luminosidade e tal, ficam um pouquinho impregnadas, né? As teclas estão todas alinhadinhas, tá vendo? E toda a serigrafia desse aparelho tá muito bonita também. Olha lá, o S95, né? Aqui a gente vai ter, então, a saída para fone de ouvido, entradas de microfones, e aqui você escolhe, então, o tipo de fita, né? Como ferro ou normal. É um seletor aqui para o tipo de cassete que você vai trabalhar. E aqui você tem, né, o nível de gravação de um canal, esse anel maior, e de outro canal, esse anel menor, né? E aqui embaixo ele vem especificando a qual se refere cada um deles. Então, o menor aqui, ó, que tá lá dentro, é o L esquerdo, e o maior, é o anel de fora, é o R direito. Tá certo? Então vem tudo bem claro aqui. É legal a gente ver assim a fita rodando. Muita gente tem cassetes, tem tape decks, eles tiram as tampas para poder ficar observando a cassete rodando. Tem muita gente que faz isso, sim, pode acreditar, né? Então a gente tá vendo aí painel em muito, muito bom estado. Não tem ferrugens, manchas, batidas, nada pra gente destacar aqui, nada pra assinalar, né? E a gente rodou aí 44 ciclos, parece até já bem razoável para fazer o teste. Vamos dar só uma olhada aqui no gabinete, a parte de cima, também legal. Lateral, a gente já até tinha dado uma olhadinha, mas vamos dar uma olhada geral aqui na frente. Outro lado, né? Beleza, acho que já deu, né? Então a gente vai dar aí, vou dar o stop aqui. A gente vai modificar aqui a. Vai ser tape que vai rodar, né? Nós vamos dar uma parada aqui no CD. Prontinho. Vamos ver, levantar o volume um pouquinho também. E a gente vai começar aqui fazendo o quê? Nós vamos começar avançando, né? Nós vamos avançar para ver que a fita roda normal, né? E nós vamos retroceder para ver que também roda normal. A gente vai até o começo, mais ou menos o começo da fita aqui, e a gente vai pôr para tocar então o que a gente gravou. Vamos ver como ficou. Grava bem agudinho, nada daquela coisa abafada, chata, né?
acabou aí fazendo uma propaganda ruim de cassete, né? Então a gente ouve aqui um aparelho que grava com muita qualidade. Esse é o S95, espero que vocês tenham gostado. A gente vai se encontrar aí no próximo vídeo, se Deus quiser. Grande abraço a todos, até lá!